Bom dia. Eu tenho uma aranha de estimação aqui, ó. Essa aranha, ela fica aqui. Tipo, ela já tá aqui, acho que uns... Desde o verão, velho. Ela tá sobrevivendo o inverno aqui. Enfim, eu tô indo com meu pai comer um burgão hoje. Vou levar ele no lugar que eu fui esses dias, que eu não filmei pra vocês. Acho que ele vai gostar, que é bem gostoso. O burgão aqui, ó, um pouquinho pra frente. Não, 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 aí na frente, aqui, ó. Aqui? Aqui. Caburi. Olha só. Aqui, eu vou encostar de frente, viu, mano? Fala do jeito que você quiser, mano. Eu acho que é melhor assim, pra sair depois. Ou não? Tanto faz. Hamburgueria de Okazaki. Quem diria que tinha um desses aqui? Nem sabia. Meu pai tá sofrendo pra parar o carro. Que é piloto. Onde que é piloto? Vamos entrar lá e vamos pegar, que eu tô morrendo de fome. Tem escrito aqui. Okazaki. Aí eu coloquei o Okazaki. Essa hamburgueria aqui, a gente tá sentado olhando pra parede. Se liga. Aqui, ó. Na nossa mesa, sentado olhando pra parede. Esse é novo, né? É novo, né? A gente sentar olhando pra parede. Como você achou aqui? Eu procurei no Google. Tipo, é porque eu geralmente tô acostumado a ir lá pro lado de Nagoya, a Toyota. Aí eu resolvi colocar na região mais sul, né? Carinha, o Okazaki. E apareceu aqui. Ó, chegou o burgão, cara, o tesouro já amassou já. Aqui, ó. Gaburi. Bonito, né? Oh. Look at this burgão. Eu sei que o certo é look at this burgão, mas né, aqui é look at this burgão. Olha lá, mano. Olha só. Como é que eu vou mastigar ele? Tá, mano. Olha só. Meu Deus do céu. Um guardanapo aqui. E aí, mano? Bom, hein? Bom? Deixa aqui que eu vou comer também. O nosso lanche é o mesmo. É um bacon cheeseburger. Não, o meu parece que tem mais lá fora. Então, na verdade, o meu tá sem cebola. Sabe? Ah, é. Então, eu tinha vindo aqui esses dias atrás, só que eu não gravei, né? Eu só coloquei uma foto no Instagram, lá no Stories. Então, foi. Esse aqui tem um picles. Esse picles é gostoso. É mais mastigando ele. É muito bom, mano. Não é aquele pico espremido do McDonald's? É. Tá bom, né? Isso é gostoso. Tá comido. Que isso? É conta de luz? É. Deu quanto? 19 mil, é. $200? Isso aqui tá barato ainda, meu. Tem dia que deu 22 mil, velho. $200? R$600 de... Porra, R$600 de luz. Credo. Ai, tá nevando. Né, começou a nevar. Olha que desgraça. Nishio. Vamos pra Nishio? Você que sabe, mano. Mas eu tô livre hoje, dá pra ir qualquer canto. É isso aí, então, o Japão tá frio. Eu tô com medo de amanhã começar a acumular neve, porque amanhã eu trabalho na rodovia. É, acumular, vai. Ah, mas amanhã eu vou ficar dentro do caminhão, então tá de boa, não vou sair do caminhão. O problema é ir até o local, né, meu? Sim. Eu pneu curto, eu também. Verdade. Eu fiquei com medo aquele dia que tava voltando, né, meu? Quando peguei esse carro aqui, ó. Ah. Que tá com pneu comum, né? E lá em Guivo não caiu neve, e quando chegou em centro, tinha caído bastante, velho, de manhã. A pista tava tudo cheia de neve, meu. Ah, é que você foi trabalhar com esse carro? Foi. Ah, tá, entendi. Eu tinha no dia seguinte fui trabalhar com esse carro. Mas só que eu pensei que já ia parar a neve, né? Mas aí lá não caiu neve, mas de madrugada tinha caído aqui em Toyota. Tá. Até que o cara, na hora de eu sair, falou assim, o Nagoya disse que deu uns 10 centímetros de neve, hein? Eu assustei quando eu acordei. Vi aquele negócio branco e falei, não quero neve, não. Olha como o carro é por dentro, é bem espaçoso, né, gente? Bonito. Fica espaçoso porque não tem console. Ah, é câmbio aqui, né? Aqui em cima. Uh-huh. Normalmente tem um bagulho aqui, ó, do câmbio. A câmbio, sim, fica aqui,
É. O meu carro é assim, né? Mas assim é melhor, eu gosto de carro assim, que é bem espaçoso. Então, aquele... Você estica a perna pro lado, assim, grande. O porta que eu pego é bem mais grande aqui, espaçoso. Eu acho que é mais largo, inclusive. Parece um vago. Aí tem um botão que você aperta aqui, aí a porta corre. Ah. Pra abrir. Aí não é de puxar, assim. Aí você aperta outro botão e o carro vira um robô. É. É, cala a boca. Cala a boca, mano. Ok, vamos ver pra onde meu pai vai levar nós aqui. Rumo a um destino novo. É isso aí. Rumo a uma nova vida. Ah, se liga, pessoal. Agora dá pra ver mais a neve, ó. Acho que não dá, hein? Será que pega a câmera? Eu acho que pega. Você já dirigiu na neve, né, assim, neve caindo mesmo? Já. Vindo, é, então. Vindo, direto, né? É horrível. Tem um cara que dirige, ele sente tontura. É, então, eu ia falar isso, eu sinto tontura, mas passa mal. Então. É que esse negócio, assim, é muito estranho, é muito ruim. É, então tem pessoa que não consegue dirigir, não, meu. Eu não sinto nada. Eu sinto. É ruim. Não adianta, cara. Eu falo, eu odeio neve. Não, não é só você, não. Nossa, o pessoal fala, é, troca comigo. Se você odeia neve, troca comigo. Ah, não. Vocês não sabem o que vocês estão falando, né? É horrível. Meu Deus do céu. É horrível, eu perco o total do meu carro. Olha lá. Eu, tipo, é isso? Tipo, a neve depois passa um tempo, você não pega muito sol, o pessoal vai pisando e tal. Com a temperatura negativa, ela vira gelo, escorrega. E daí, a neve quando cai na terra, vira barro. Aquela... O carro fica sujo, imundo. Nossa, é horrível. Nossa, meu Deus do céu. Não, não dá não. Não dá não. A gente tá aqui em Camigo. É, Camigo. Meu pai vai comprar café. Café. Ah, 1.5. É café com leite? Não, esse café é com água. Café aguado. Café aguado? É. Oxi, mas... Ruim? É ruim. Eu tô tomando chá. Porque eu sou uma criança. É, tá nevando, nevado, tá nevando ainda. Sabe que cada neve é diferente do outro? É, ué. Sabia? Sabia. Cada foco é diferente um do outro. E é sempre um hexágono, né? É. Hexágono? Hexágono. Olhar ele. Curiosidade do Karatezuto. O Hiro não conhecia o que era GMT. Não, GMT é o horário do Greenwich. Mas o meu é diferente, GMT. É Groenlândia. Groenlândia. Meridiano. Tempo de grau. Menos 11 graus. O GMT não faz de temperatura, né? De fuso horário. Tá muito gelado aqui, mano. É bom que vocês não sentem isso, porque, meu Deus do céu. Nossa. Olha lá teu caminhão lá pra trabalhar amanhã. É, pior que aquele caminhão que eu ando mesmo, aquele caminhão amarelo ali. É parecido. O meu caminhão, ele não tem quatro portas igual aquele ali. Se tiver quatro portas é bom, porque dá pra descansar no banco de trás. É cabine dupla, né? Não, mas geralmente quem anda com esses caminhões aí vai o quê? 5, 4 pessoas aí, não dá pra dormir não. Vai aonde agora? É centro de Toyota. Centro de Toyota? Tá bom, vamos lá. Lá na estação. Estação? Estação de Toyota. Fazer o que lá? Ver as meninas. Não posso, sou compromissão. As meninas daqui do Japão andam de mini saia no frio. Ah, vamos lá. Vamos lá. Meu pai veio aqui pro Usados. 70 é essa parte aqui, né? 165, 70, 14. Então, 70 é essa parte aqui. Aqui tem que ser 65. Ah, não sei, mano. É pneu pra neve, né? Pneu pra neve. Então, pneu pra neve é o seguinte, ó. Aí tá vendo essas coisas aqui? Isso aqui tem que estar molinho. Aqui, ó. Oh. Quando estiver duro, já é sinal de que já tá gasto. Ah, é só. Escorrega mais ainda. É, o Karatezuto sabe de tudo. Aí isso aqui dá pra usar, ó. Tá mole? Ah. É verdade, ó. Parabéns. Parabéns, mano. 26 mil. Um conjunto de quatro? 26 mil, quase... É um jogo. Tá, 260 dólares, mais ou menos, 270.
Esse aqui tá 24 mil. Mas é largo aí, 185. É largo. Tá na larga. Tá na larga. Tá na larga, que nem a calça, a boca de cima. É, né? Ok, vou mostrar pra vocês como você pega o chocolate aqui, ó. Se liga. Aqui. Qual você quer, mano? Qual você quer? Quero esse. Aquele branco lá, ó. Branco? No meio. Tá. Olha lá. É assim que pega, ó. Eita. Não. Que mentira. É isso que eu falei. Não é ali não. Nem quero. Isso aqui é a estação, sabe? O pai falou que ia vir aqui na estação pra ver as meninas. Não tem nenhuma menina aqui. Tá frio, que as meninas tudo. Olha lá. Ninguém, mano. Foi aqui que eu achei a Coca-Cola de café pela primeira vez. Uhum. Eu vim até aqui, mano. Tem, mas não tem mais, não, hein? Não tem mais, acabou. Agora é de pêssego. Lá na firma também não tem mais. Mas então, eu comprei umas coisas chamadas heat stack, que é roupa, né, que a gente usa por baixo pra esquentar. E tá muito frio, eu vou usar ela agora. Eu vou trocar de roupa que tá muito frio mesmo. Deixa eu entrar ali, vamos entrar no T-Face que tá frio. Entra no mercado aqui, no shopping. Meu Deus. Olha isso, neve. Pessoal, se liga, eu estou aqui no Village Vanguard e tem coisa do Zelda aqui. Vocês são do Zelda? Essa é a Chica Slate. Pouch, é uma bolsa do Chica Slate. Bolsinha do A Link to the Past. Ocarina of Time. Isso aqui é adesivo, velho. Olha só que da hora. E o copo que eu tenho em casa é esse aqui. Não esse, esse aqui, ó. Esse aqui. Que da hora, cara. Tem camiseta aqui também. É do Link, né? Do Breath of the Wild. Esse aqui é... Olha, mano. Muito bom. Eu pegaria um adesivo desse pra colar em algum canto lá do meu quarto, mas não tem canto pra colocar lá. Semana passada eu tinha vindo na mesma loja de outro lugar. Eu vou pegar o pôster de Volta ao Futuro, tá? Essa vez eu achei. E lembra que tinha negócio de peito? Tem aqui também, né? De peito e tal. Aqui ensina como desenhar calcinha. E aqui tá escrito como você desenhar roupa que mata virgens. Eu não posso ver. Vai me matar. Fotos de coxas. Que loucura. Que loucura. E aqui também, ó. Como desenhar tentáculos. Mano, que da hora.